Tudo bem com vocês? Professor Edson de Matemática, mais uma vez. É isso aí, meus queridos. Na aula de hoje, ainda vamos trabalhar com potenciação. É isso aí. Só que hoje trago para vocês as propriedades da potenciação, que são quatro, certo? Nós vamos ver duas nessa aula e a próxima aula mais duas propriedades da potenciação, ok? Bom, nós já sabemos como se procede, como se calcula a potenciação. Nas aulas passadas trabalhamos potenciação com expoente diferente, potenciação de uma fração, potenciação de uma base negativa, potenciação de uma fração negativa com expoente negativo, né? Enfim, agora nós vamos conhecer algumas propriedades da potenciação. Meus filhos, a primeira propriedade é a propriedade potência da mesma base, tá? Da potenciação. E propriedades da potenciação, nós vamos trabalhar a primeira, que é potenciação da mesma base. Ou seja, você vai ter a potência na qual você tem a mesma base. E na potenciação da mesma base, ela vem com essa estrutura aqui de azul, ó, certo? Você tem aqui três potências, certo? Onde cada potência tem um expoente. Tem 2 elevado ao cubo, 2 elevado ao expoente 1 e 2 elevado ao quadrado, tá? 2 ao cubo, 2 elevado ao expoente 1 e 2 elevado ao quadrado. Como se procede esse pequeno cálculo, certo? Vamos já ver aqui, legal? Look for me, meus queridos. Como é que você faz? Você conserva a base e soma os expoentes, tá? Conserva a base e soma os expoentes. Ó, a base aqui é 2. Conservei a base, peguei os três expoentes e coloquei em forma de operação, de uma adição. 3 mais 1 mais 2. Repeti a base novamente. 3 mais 1 mais 2 é igual a 6. Certo? Aí eu tenho uma potenciação pronta. 2 elevado à sexta, que é igual a 64. Certo? Então, novamente, você vai ter uma estrutura dessa seguinte maneira aqui, ó, de azul, tá? Potência de potência, ó, potência de potência, potência de potência, potência dessa potência, tá? Melhor, potência da mesma base, tá? Aqui você tem três potências com a base igual, tá? As bases são iguais. Então, a base aqui é 2. Então, você percebeu que a base são iguais, você conserva a base, tá? Você conserva a base, ó, certo? E soma os expoentes. Olha aqui, ó, tá? Você soma os expoentes. Depois, você repete a base novamente, tá? E coloca como expoente o resultado dessa soma aqui, ó, que deu 6. E depois você calcula que dá 64. Vou fazer uma com vocês. Vamos fazer junto aqui. Vou colocar aqui 1 vezes 1 vezes 1 vezes 1 é igual, tá? Vou colocar aqui, ó, 3. Opa, desculpa. Vou colocar de azul para não confundir. Vou colocar aqui 2, 4, 1, 3. Vamos lá. Então, eu tenho 1 elevado ao quadrado, 1 elevado ao expoente 4, 1 elevado ao expoente 1 e 1 elevado ao expoente 3. Como é que fazemos isso daí? Vamos lá. Você repete a base. Quem é a base? É 1. Então, repetir a base e vou somar os expoentes, tá? Você pode tanto fazer a operação aqui em cima dos expoentes, como você pode calcular mentalmente ou fora a parte e colocar o resultado aqui, tá? Então, você tem, ó, 2 e 4, 6, 6 e 1, 7, 7 e 3, 10, tá? Então, vai ficar o resultado 1 elevado à décima potência, que é igual 1 elevado à décima potência, nós sabemos que o resultado é 1, ok? Então, qual o conceito de potência de mesma base? Você conserva a potência, ou melhor, conserva a base, tá? Que são os números que estão se repetindo, você conserva a base e soma os expoentes e depois calcula a potência, ok? Então é isso aí.
A primeira propriedade, potência da mesma base, certo? Daqui a pouquinho eu volto com a próxima propriedade. Ok, agora vamos lá com a segunda propriedade, que é quociente de potência de mesma base, tá? Quociente de potência da mesma base. Quando se fala essa palavra aqui, quociente, tá? É inconsciente ou consciente. É quociente quando se trabalha com divisão. Percebam que na potência da mesma base, nós trabalhamos com multiplicação. E no quociente de base da mesma, de potência da mesma base, nós vamos trabalhar divisão. Fiquem bem atentos para isso, tá? Quociente de potência da mesma base é divisão. Fala, quociente é divisão. Quociente de tal, aí é uma divisão, certo? E potência da mesma base é multiplicação. Então, vamos para quociente de potência de mesma base, tá? Então, mais uma vez, você tem aqui, no caso, duas potenciações, onde ele está sendo dividido agora, tá? Está sendo dividido. Como é que você faz? Você vai colocar na forma de fração, pega a primeira potenciação, tá? Coloca no denominador, no numerador, na parte de cima. E perceba aqui o expoente dele. O expoente é 4. Então você vai pegar essa base, tá? E multiplicar por ela mesma 4 vezes. A mesma coisa, você pega a segunda potenciação, já coloca no denominador, pega a base, verifica o expoente é 2. Então você vai repetir o 3, que é essa base, duas vezes, tá? Aí você tem aqui, ó, isso aqui 3 elevado à quarta, então você vai fazer 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3, tá? E embaixo, essa outra potência, 2 elevado ao quadrado, você vai ficar 3 vezes 3. O expoente só é 2, então repete a base duas vezes. O que você vai fazer? Você vai cortando um daqui e corta um daqui. Corta um daqui e corta um daqui. Tá? Nesse caso aqui sobraram duas unidades. Sobraram dois três aqui, ó. Tá? Sobraram dois termos. Aí o que eu vou fazer? Então, opa, desculpa. Então, o que você vai fazer? Você traz ali para cá, ó, é como se fosse a base se repetindo. Então, pega a base, tá aqui. E quantos dedos sobraram? 2. Vai ser o expoente, tá? Então, vai ficar 3 ao quadrado, que dá 9, certo? Ok? Vamos fazer juntos agora. Você vai fazer da seguinte maneira: passa o traço, é uma divisão. Então, você passa o traço para fracionar. Em cima, você coloca 3 elevado ao expoente 4. Então, você vai pegar a base. Então, 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3. 4 vezes, tá? Porque o expoente é 4. O outro 3, o expoente é 2, vem aqui para baixo agora, a segunda potenciação. Então, 3 ao quadrado. Então, é 3 vezes 3. Só duas vezes, porque o expoente é 2, tá? Então, agora eu vou cortar um de cima, corto um de baixo. Corto de cima, corto de baixo. E sobraram dois, três. O que é que eu faço? Quem está se repetindo aqui? É o três. Então, vai ser o três. Quantas vezes está se repetindo? Duas. Então, vai ser o expoente. Ó, pronto. Agora eu calculo essa potência. 3 elevado ao quadrado, 9. Ok? Meus queridos, há uma outra possibilidade de você calcular. Vamos lá. Vou pegar o mesmo. 3 à quarta dividido por 3 ao quadrado. Né? Quociente de potência da mesma base. Então, o que é que eu posso fazer aqui? Eu vou repetir a base e vou subtrair os expoentes. 4 menos 2, que é igual, vou conservar a base novamente. 4 menos 2, 2. Olha aí. Isso aqui é igual 2 ao quadrado, 9. Olha aí, o mesmo resultado. Moleza, né? Então, você pode estar optando para qualquer uma das duas resoluções, tá? Do cálculo do quociente de potência da mesma base. Ok? É isso aí. Então, você pode estar revendo o vídeo para assimilar melhor a aula
de potenciação e propriedades, né? Nós estamos vendo a segunda propriedade, ok? Meus queridos, a aula de hoje é isso aí. Eu espero que você tenha entendido um pouquinho das duas propriedades. Na próxima aula, teremos a terceira e a quarta propriedade da potenciação, ok? Um abraço a todos, até a próxima aula. Beleza, Creuza?